Gurizada, que ventania tá nisso aqui, gurizada. Mas o acesso tá show e aqui também. Tá tranquilo. Aqui não é normal. Graus de diferença, descendo em direção a Grã-Pará, sobe e vai até 20 graus, aqui em cima tá 15, e descendo em direção a Urubici permanece os 15, mas muito vento aqui em cima, a descida tá show. E aí pessoal, com todo esse vento, deixamos marcados aqui a nossa presença, lá tomando um refrizinho. Tá com um cafezinho, nossos amigos aqui do trailer aqui, cafezinho, quentão, tem tudo aqui, gurizada, só chegar. Só chegar que tá bom. E aqui tá congelando. E um ventinho, mas a descida tá tranquilo, fora o ventinho ali, que depois da quarta ou quinta curva já some o vento, tá bem bom de descer. Passou o trator. E o acesso aqui é o Corvo Branco, nós estamos em maio de 2021, 23 de maio de 2021. A subida está bem boa, passaram a patrola ali, tá bem boa mesmo.
Fala pessoal, Morro da Igreja, Pedra Furada, aqui o histórico Morro da Igreja. Depois eu falo para vocês. Estamos a 1822 metros de altitude. 1822 metros de altitude, com essa vista maravilhosa. Temperatura caiu para 4 graus agora. Saímos lá de baixo com 15 e aqui está 4. Um vento bem forte, mas valeu a pena porque pegamos o vale todo limpo, sem uma nuvem. Tá muito lindo aqui em cima. Aqui como ficou a área de estacionamento e plataforma depois da reforma, ficou muito bonito. E aí galera, encontramos aqui em cima o pessoal de Minas Gerais. Estão fazendo a rota Brasil inteira. Só no passeio. Pessoal de Minas Gerais. Aquele abraço.